Boa tarde, pessoal. Estamos aqui representando a categoria dos motoristas, né? Sou o Josinei Corrêa, sou o motorista do transporte coletivo. E viemos passar a comunicação séria para toda a população maringaense. Temos que avisar para todo mundo ficar ciente, para não ter contradição e falar que não foi avisado, que foi uma coisa instantânea e não pode acontecer. Vocês devem estar sabendo que a gente não teve salário, teve parcialmente uma parte do lucro da empresa que a empresa está repassando para a gente, tá? Não recebemos salário total. O que a gente queremos? Reivindicar os nossos direitos, nosso salário. Queremos ajuda da prefeitura, que a empresa presta o serviço para a prefeitura e a gente presta serviço para a empresa, tá? Estamos cientes que segunda-feira, a partir das 4 horas, 4 e meia da manhã, a paralisação da garagem sul, da garagem norte, será total. Total conhecimento da população, e já estamos passando e antecipando para vocês que a gente não pode trabalhar sem salário. Somos pais de família, tá? E outra coisa, trabalhamos o mês inteiro e defendemos o nosso pão, tá? Sarandi também, Sarandi, Paissandu e Maringá. O transporte vai parar porque não tem jeito de ficar. As nossas contas estão chegando, IPTU chegou, ninguém quer saber de nada, tá? E a gente não pode trabalhar sem receber, tá? Vamos dar a força pra gente aí. Não temos nenhuma classe sindical defendendo a gente. Não temos empresa junto também, tá? Queremos resolver o nosso problema. A classe motorista, vamos parar. Estamos nessa minoria aqui por quê? Devido à pandemia e todos lá, ó, filma lá. O transporte coletivo não parou ainda. Mas segunda-feira, a partir das 4h30 da manhã, garagem sul, garagem norte, será parado o transporte coletivo total. Tá? Agradeço a todos aí. Tenham uma boa entendimento também com a gente, que a gente somos pai de família, compreenda o nosso a nossa dor que estamos passando aqui, de trabalhar o mês inteiro e não ter como pagar nossas dívidas. Tá bom? Obrigado. No grupo já. Já manda no grupo. Não, falou certo.